yeah, oh yeah. Eno nevi si kai jamu motora mua eno. Guy, oh yeah, oh yeah. Eno mua nevi. Eu meria, eu meria, eu. É né? Já vi que por dia, tu acabas de vir ao copo. Vai, eu quero motivo aqui na base. Dodi. Gai, eu não tenho nada nino, não gai. Gai, eu não tenho nada. Oh, ina gai, ele não é o meu, na correria ele. Eu. Oh, é a moto. Não lhe deu a direita, mau. É na bo, é na body, é na body. É body. É nia, aí toca body. Gai. Do. É no gai ele. Oh yeah, ina gari siya na Korea gai gai. Yo yo, isi yoro ginarori gai inarori. Rori ni ma emori ko mahewa. Eo, eo rori, eo rori. Gai yes. Kisa eno eno yo kisa. Dia eh, ah cari tima eh. Kane gali sih ni. Oh no, leke leke. Ina gali no, ina gali oleh okay deh. Oh yes. Negeri tuan leke leke. Negeri no kane do. Oh, Lord, have mercy on us. Eno wake, negari korea. Negari eno, rea hiro. Nema, no, nema ahu, ama ima ya. Eno nema adira hi, nyari. Eh, mati dah muka magio. Eno ni doeh ha, eno, eno, yeah.